Paula e esse é o canal do blog Mudei de Ideia. O vídeo de hoje é o terceiro da minissérie de dicas para aproveitar melhor o seu tempo caso aconteça imprevisto no trabalho. O primeiro vídeo a gente falou quando você fica sem sistema, o que, é que você pode fazer. No segundo, o que, é que você pode fazer quando você fica sem internet. E agora nós vamos falar sobre quando fica sem energia, porque até uma cópia que você podia adiantar de um documento, sem energia você não consegue. E aí o que fazer quando está sem energia, além de bater papo? É claro, gente, vamos lá, para um parênteses. Bater papo é legal, então você pode interagir, sim, mas eu estou falando, a minha ideia aqui é dar dicas para que no final do expediente o seu serviço não fique prejudicado, que você não fique assim atrás, tem que fazer hora extra, trabalhar outros dias, porque aquele momento que falhou a energia, ou a internet, ou o sistema, te prejudicou muito. Então, você aproveita o tempo com outras coisas para quando o sistema voltar e tal, quando esses problemas forem resolvidos, a sua vida não ficou tão parada assim, sua vida profissional. Então, bora lá, vamos voltar para as dicas. Primeira coisa que você pode fazer, a não ser que o seu ambiente de trabalho, gente, realmente a energia, dependendo do horário que faltou a energia, ficou escuro demais, não dá para fazer nada, né? Então vamos contextualizar aí também. Mas a primeira dica que eu te dou é o seguinte, arruma suas gavetas, a mesa, o seu ambiente de trabalho, porque, tipo assim, tem gente que fala, ah, não acho nada nessa gaveta, o armário e tal, mas, ah, nunca tem tempo, nunca tem tempo. É, você nunca tem tempo, mas se o sistema parou, a internet também, e você tá sem energia, agora você tem tempo. Então, assim, aproveita esse tempo fazendo essas coisas que você fala que você nunca tem tempo pra fazer, mais ou menos assim. A segunda dica, olha eu pulando pra terceira já. A segunda dica é aproveitar para arquivar documentos pendentes. Isso depende muito do ramo também, né, gente? Mas é um tal de... vai fazer uma pilha de papel, vai fazer uma pilha. Isso aqui quando puder eu guardo. Isso aqui quando puder eu entrego. Isso aqui, às vezes, é um correspondente que você tem que mandar. Você já pode preparar um envelope. É um documento que você tem que ficar furando muita coisa para guardar em pastinhas. Então, assim, aproveita que você só depende, talvez, de um furador, sacos de papel e material de escritório. E arquiva o que você tiver que arquivar. Porque isso vai limpar a sua mesa e vai te dar produtividade para você trabalhar melhor depois quando o seu sistema voltar, a sua internet voltar, a sua energia voltar, certo? E a terceira dica é o seguinte, aproveita a oportunidade para ler alguma coisa, jornais, revista, periódico, costuma em cada ramo ter seus conselhos regionais de regulamentação da profissão, que tem material que divulga. Por exemplo, eu sou contabilista, então eu tenho o CRC e o CRC sempre manda pra gente as revistinhas. Se não me engano, são bimestrais. E as revistinhas chegam tal de falar assim, não, tô sem tempo. Ou porque são notícias que realmente você não quer sentar para ler no momento de lazer. Mas já que você tá sem internet, sem energia, sem não sei o quê, então aproveita para ler um jornal, um periódico, alguma outra coisa, publicação que seja interessante da sua área e que tá ali parado, ou que seja o manual de procedimentos da empresa, algum conteúdo assim que é interessante, que é útil para você no seu dia a dia, mas você também acha que você nunca tem tempo para fazer isso. E ainda vou dar uma quebradinha aqui de regras e vou dar uma dica bônus. Que se por acaso a energia só falhar na sua empresa e em volta você tiver energia, se tiver oportunidade, você também pode sair para fazer compras. Às vezes você está precisando sair para comprar material de escritório ou algum equipamento, alguma coisa, você está precisando parar para comprar, mas nunca tem tempo. Então se o comércio local em volta estiver funcionando, aproveita a oportunidade e já sai para comprar o que precisar ou deixar a lista pronta para quando precisar. Dá uma aproveitada nisso, faz essas pequenas coisas que ocupam tempo, ocupam pequenos espaços de tempo, mas que no final fazê-las garante uma produtividade e uma facilidade de trabalho lá na frente, que às vezes você não percebe e é aquela pequena arrumação que você deu na sua mesa que vai fazer diferença, para depois você achar as coisas com mais facilidade, os documentos que você vai tirar da mesa, enfim. É, são dicas que eu acredito que você pode aproveitar para fazer, que a gente costuma dizer que nunca tem tempo, e aí a hora é agora, sem internet, sem sistema, sem internet, sem energia, bora furar papel, que é o que eu mais gosto de fazer. Enfim, brincadeiras à parte, caso você ainda não seja inscrito, aproveite e já se inscreve no canal, deixa um like para ajudar na divulgação desse vídeo, se esse conteúdo foi útil para você, e compartilha com seus amigos também, para ver se da próxima vez que falta energia, vocês não fiquem só papiando e aproveita o tempo para ser mais produtivo, né, colega? Então um beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho.